Genio, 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 da, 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 da. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp. Pas de bal voor Portugal bij Eder, bij Eder, bij Eder, bij Eder. Shoot, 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 shoot. Goal! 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 Olá pessoal, bem-vindos a Bola ao Meio, podcast que aborda os temas do momento, sem fintas, mas com muitos golos. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Bola ao Meio. No episódio desta semana decidimos trazer o tema da Liga Portuguesa. Isto foi uma semana muito importante para os 3, 4 grandes. Foi uma semana de vários jogos, jogos importantes, resultados interessantes. Temos muita coisa a falar, muita coisa a analisar. Devem estar a estranhar ser eu a iniciar o podcast e não o André. Isto porquê? Porque a semana passada eu disse que tínhamos uma pessoa que era muito mencionada neste podcast. E é tão mencionada que é hoje o nosso convidado, por isso também começo assim a apresentar o nosso convidado, Rodrigo, colaborador na ProScout. Bem-vindo, mais uma edição aqui connosco. Acho que é a primeira vez que faz o podcast comigo. É verdade, obrigado. Primeira vez que venho à nova e famosa versão do Bola ao Meio, portanto, estamos prontos para um belo serão e vamos a isso. Andrés, roubei o teu lugar, mas também tens direito à apresentação. Como é que estamos? Estamos bem, estamos bem. E agora que estou a ficar com medo, depois desta belíssima introdução, não sei se não me vais roubar o lugar, mas vamos então para esta conversa. Muito bem. Então, queria começar por perguntar ao nosso convidado. Não vamos começar assim com nenhuma jornada em específico ou uma equipa em específico, creio. Queria saber, Rodrigo, como é que viste esta semana de Liga Portuguesa, visto que tanto Sporting, Porto, Benfica e Braga tiveram jogos importantes, resultados importantes, houve clássico pelo meio, houve um Porto-Braga pelo meio, hoje ainda joga o Benfica também, e queria saber como é que viste estes resultados. Podemos até começar com o clássico, se quiseres, da segunda-feira passada, e podemos partir aí pelo Benfica e por Sporting. Sim, olha, acho que foi uma semana muito importante, não é? Derby, jogos grandes, Porto-Braga, e ficamos com a certeza que o Sporting está cada vez mais a aproximar-se do seu objetivo. Excelente trabalho do Ruben Amorim, uma equipa bem montada, uma equipa bem estruturada, bem planeada, e principalmente a aproveitar muitos falhanços daquilo que têm sido os seus adversários diretos. Benfica a ultrapassar uma fase complicada, já há alguns jogos sem vencer, problemas de Covid, problemas na qualidade de jogo, de não conseguirem implementar bem o seu jogo. Há muitas questões ainda sobre o Porto. Ainda ontem vimos uma equipa que mentalmente, e essa costumava ser a sua força, mentalmente Não consegue ser consistente, e essa que era a sua força de Sérgio Conceição tem sido uma falha nos jogos grandes, diria. Jogos gols a acabar o jogo, não conseguem segurar lideranças que costumavam segurar, e acho que, acima de tudo, tem aberto espaço para o Sporting. Depois o Braga, acho que os seus problemas defensivos não consegue ser candidato a mais nada do que o terceiro, quarto lugar, apesar de um belo trabalho de Carlos Carvalhal, que ainda ontem pudemos ver no jogo com o Porto. Tem jogadores para jogar um futebol de qualidade, tenta jogar um futebol de qualidade, mas nos jogos grandes a defesa tem claramente posto em causa algumas aspirações que pudessem ser mais do que o terceiro, quarto lugar. E André, tu como é que viste esta semana, também com o Benfica a perder 1-0 com o Sporting, depois empatar frente ao Vitória, numa jornada em que o Porto conseguiu uma vitória com o Rio Ave, mas depois também perdeu pontos com o Bonense e ontem com o Braga, e o Sporting continua a somar vitórias e a aproveitar sobretudo os deslizes dos rivais diretos para o título, e parece cada vez mais, é cada vez mais líder e parece cada vez mais com o caminho para o título encontrado. Sim, e vai continuar este caminho, parece-me a mim, até ao fim.
e vai continuar até ao fim a não ser candidato ao título, segundo o seu treinador, porque é mesmo essa a mensagem que ele quer passar para dentro. Portanto, uma equipa que vai fazendo o seu trabalhinho, vai fazendo o trabalhinho em casa, e como o Rodrigo disse no nosso grupo, é aquele rapaz que vai ao ginásio, mas que não tem assim músculos muito grandes, mas na hora da verdade apresenta-se em grande e se calhar é o primeiro a partir para a confusão. Portanto, esta equipa do Sporting está a fazer o seu percurso e tem que se dar muito mérito a quem montou este plantel e principalmente ao Ruben pela forma como conseguiu impor as suas ideias numa equipa que agora sim começa a não ser de tantos miúdos quanto dizia no início da temporada. É verdade que tem um certo número de miúdos, Tiago Tomás, o próprio Inácio tem vindo a jogar, agora o Mateus também, mas no fundo, se formos olhar bem para esta equipa do Sporting, a linha defensiva habitual é composta por trintões, depois tem a Palhinha, que tem uma experiência incrível neste campeonato, e há também João Mário. Depois tudo o resto, sim, pode-se dizer que são miúdos, mas portanto esta equipa do Sporting está com, diria eu, o psicológico, e foi aquilo que o Rodrigo falou e bem do psicológico que o Porto não tem, este Sporting está a ter até em demasia, porque quando estamos bem, quando as coisas estão a sair, os níveis de confiança estão no auge, parece que tudo se torna mais simples e mais fácil. E o próprio jogo com o Benfica foi sinónimo disso. Portanto, a equipa do Sporting não fez um jogo por aí além, não, nem o Benfica. Foi um jogo. Não foi muito bem jogado, portanto, para ser simpático, mas a verdade é que o Sporting continua a trabalhar e continua a batalhar e consegue aquele golo no final. Depois também desloca-se à Madeira e consegue uma boa exibição, uma exibição bastante convincente frente ao Marítimo, consegue mais 3 pontos. E depois há aqui a grande questão que dos outros anos vinha a falhar um pouco, que era quando o Sporting entrava em campo, sabendo que o rival direto perdia pontos, muitas das vezes a equipa acabava por ceder a essa pressão e obrigatoriedade de ter de ganhar, e agora não, a equipa entra tranquila, nos jogos, e isso também é um fator importante. E portanto, agora, em relação às outras equipas, Benfica é uma grande incógnita, será uma grande incógnita perceber aquilo que se vai passar no Estádio da Luz. Creio que o jogo de hoje, frente ao Famalicão, será importantíssimo para aquilo que poderá ser a continuidade ou não de Jorge Jesus, porque a verdade é que é muito dinheiro para poder tirar o treinador do lugar da equipa técnica, mas a verdade é que a equipa não apresenta sinais de melhorias, e isso está cada vez mais insuportável para os adeptos, porque o Benfica arrisca-se, em caso de vitória, em caso de perder mais pontos, e em caso de vitória do Paços e do Vitória também, que tem um jogo em atraso, o Benfica pode passar para quinto, sexto lugar. Portanto, estamos a perceber que as coisas não estão nada fáceis. Em relação ainda ao Porto, e para terminar a minha primeira intervenção, muitos dos problemas do Porto parece-me a mim que está na forma como o Sérgio está a lidar com a linha defensiva, e já lá iremos a esse ponto, mas muitos dos problemas parece-me que estar ali continua a haver desorganizações e a haver falhas que depois se traduzem em golos sofridos e em percas de pontos desnecessárias. E portanto, o Porto tem, e eu trouxe aqui uns dados, e vou começar por aí, que é à 18ª jornada, nas últimas 4 temporadas, portanto, desde que o Sérgio Conceição chegou ao Porto, o Porto em 17-18 sofreu 10, tinha 10 golos sofridos, em 18-19 tinha 11 golos sofridos, em 19-20 12 golos sofridos, e esta temporada já tem 19 golos sofridos. Portanto, também na questão dos golos sofridos se percebe a diferença de rendimentos que a equipa do Futebol Clube do Porto está a apresentar nos 3 últimos anos com Sérgio Conceição. E essa também é elevada rotação. Portanto, nos últimos pelo menos 10 jogos do Porto, apenas em 3 se manteve em jogos consecutivos a mesma linha defensiva. Portanto, também aí se percebe que tem havido uma elevada rotação, e depois acaba por haver alguma descoordenação em momentos decisivos. E ainda ontem, o golo que sofre frente ao Braga, aquela linha defensiva estava completamente descoordenada. Senhor, até posso já pegar por aí. Se me permitires, eu passo para ti e vou-te só fazer uma pergunta. Achas que isto que o
que o André está a falar da rotação necessária do Porto, das diferentes alterações, achas que tem a ver com a época especial que vivemos de 2020-2021, com o período de pandemia que temos? E eu recordo até uma frase do jornalista e comentador, o Luís Cristóvão, que diz que quem abordar esta época como uma época normal irá ter resultados anormais. E eu queria saber se também partilham desta visão, porque eu acho que é muito, muito acertada, e acho que tanto Benfica como Porto, se calhar, parece que estão a usar fórmulas do passado para terem sucesso no presente, mas é um presente muito distante daquilo que garantiu vitórias no passado. Portanto, queria saber o que é que acham, porque eu partilho desta visão. Sim, olha, pegando aí para o Porto, que é isso que eu queria começar, acho que essa questão da rotação, assim, esta época é sobretudo diferente e atípica, até para a questão da gestão de esforço que tem que ser feita. Acho que não me lembro assim de uma época onde o calendário fosse tão apertado e houvesse tão pouco tempo para treinar, onde é literalmente jogo, recuperação, treino e jogo outra vez. Acho que essa questão da gestão de esforço tem sido... Podia ser melhor gerida, no geral, até por Sérgio Conceição. Eu acho que a dupla de Pepe e Mbemba é uma dupla que não deve ser quebrada o mínimo de vezes possível. Isto porque é uma dupla que nota-se que funciona bem juntos e que dá segurança, pelo menos a meu ver. Claro que Pepe teve uma lesão longa, o que obrigou a estar afastado. Também temos que ver a questão de Manafá também esteve com Covid, Nanu jogou algumas vezes. Entra numa equipa grande, vindo de uma equipa mais pequena, está pouco rotinado, ou seja, não é logo uma intrusão fácil. E depois também temos que ver a questão da Alex Telles, que foi o lateral que foi e tinha a importância que tinha na equipa, muito no aspecto ofensivo, mas também no aspecto defensivo. Sai assim de um ano para o outro, entra Zaidu, cumpre bem nos primeiros jogos, nota-se ali uma quebra de rendimento e, sobretudo, uma quebra física nos últimos tempos. E agora, no jogo contra o Braga, ele entra, ele não joga de início, entra e acaba por sair outra vez, ou seja, deixa-nos a pensar até em que ponto é que estaria a sua condição física quando entra. Ou seja, para além dessa questão da gestão de esforço, que nesta época está sempre condicionada com Covid e depois com a recuperação pós-Covid, porque há jogadores que recuperam a forma física mais rápido do que outros. Vemos o caso do Benfica, o Seferovic perdeu 4 kg de massa muscular devido à doença, o que é muito. Ou seja, temos que ter essa questão da Covid, a questão da recuperação do calendário com muitos jogos. E também não nos podemos esquecer do fator das saídas, no caso, como foi no caso do Porto, e também na saída de Danilo, que tinha muita importância sendo o médio mais defensivo, sendo o primeiro jogador a jogar à frente da linha defensiva, tinha muita importância também em termos de equilíbrios, etc. O que afeta, e depois jogar com um médio diferente, que é com um médio um pouco diferente, como é o Uribe, acaba sempre por ter diferenças nos processos defensivos. E pelo Porto, queria pegar um pouco por aí, mas também deixo o André dar a sua opinião sobre a tua questão, Rodrigo, achei pertinente. Sim, essa é a questão da gestão. E ainda ontem o Carvalhal, e era a tal frase que eu tinha aqui, porque achei curiosa, que há muito, o Carvalhal dizia que há muito tempo que não tinha uma unidade de treino aquisitiva. Portanto, neste momento é jogar, descansar, recuperar, preparar jogo e jogar. Não dá para introduzir novas dinâmicas mesmo que se queira. E isso é pertinente. E, portanto, olhando para, por exemplo, e agora levando para o caso do Benfica, onde tem um treinador que é conhecido a sua força no treino e uma das suas principais características é a presença no treino, a introdução de novas dinâmicas, a grande capacidade que tem para conseguir colocar em prática a sua filosofia de jogo através do treino. E neste momento, o facto de não ter unidades de treino aquisitivas, o Benfica tem um elevado número de jogos e é jogar, descansar, recuperar, preparar o jogo e jogar, está a ter dificuldades. E, portanto, Jorge Jesus, onde em todas as outras épocas, ao mais alto nível, era muito forte, que era no setor defensivo. Defensivamente, as equipas do JJ são sempre muito fortes e este ano estão a cometer erros que, em alguns deles, são básicos. E levam-nos a questionar o porquê. E esta questão do Covid está a alterar um bocadinho a forma de trabalhar e tem que haver uma adaptação por parte dos treinadores. E essa adaptação que alguns deles estão a demorar a conseguir fazer. Agora, resta perceber até quando e quem terá a maior taxa de sucesso
em conseguir se adaptar o mais rapidamente. E posso agora trazer outro exemplo: o Guardiola também teve que se adaptar para conseguir voltar a ter resultados, porque no início também as coisas não estavam a correr como pretendia e havia um elevado número de jogos. Agora está novamente a conseguir ganhar e a ganhar bem, mas teve que se adaptar e teve que, um pouco aqui entre aspas, reinventar para conseguir obter esses resultados. E portanto, também acho que passa um pouco por aí, um pouco de adaptação por parte dos treinadores aos novos tempos que todos vivemos. E eu queria pegar exatamente por aí, eu ia relembrar essa frase do Carvalhal, quando até estavas a falar do Benfica, porque se nós repararmos esta época, nós temos Sérgio Conceição, que está 4, 5 anos no Porto, se não me engano, que apesar de ter tido algumas modificações na equipa este ano, tem o grupo praticamente, no cômputo geral, tem o mesmo grupo. Ou seja, as ideias do treinador estão bem incutidas, o treinador já está rotinado ao clube, muitos jogadores estão rotinados às ideias, têm as ideias entrosadas, etc. Ou seja, não há assim, há sempre dificuldade na transmissão das ideias, mas não é uma coisa tão extrema como é o caso do Benfica. O Benfica muda treinador, muda de equipa técnica, muda muitos jogadores importantes, inclusive, sobretudo na linha defensiva, e tem uma pré-época e depois não tem praticamente tempo para treinar nenhum, praticamente tempo para treinar, ou seja. Como é que, claro, tem que haver essa adaptação, e essa adaptação claramente não foi bem feita, vê-se pelos resultados, mas temos que entender que o Jorge Jesus não teve tempo para treinar. Não teve tempo para treinar, não teve tempo para transmitir as ideias à sua maneira. Claro que conseguiu transmitir alguma coisa, obviamente, mas acho que a minha mensagem é perceptível, porque são poucos dias que treino, desse treino aquisitivo que o Benfica tem tido. Em contrapartida, quem teve mais ao início esse tempo de treino aquisitivo foi o Sporting. Mesmo o Ruben Amorim já estava lá o ano passado, mas para além de terem feito contratações cirúrgicas, contratações muito específicas, para posições específicas, muito dentro da ideia do Ruben Amorim, o Ruben teve muito mais tempo para treinar, mais dias entre jogos, do que os outros rivais. Ou seja, claro que a equipa, na teoria, e agora no caso do Sporting provou-se na prática, vai ter um tempo de adaptação e de habituação às ideias e de intrusão às ideias, sobretudo, muito maior que Porto e Benfica e até o Braga. Ou seja, acho que este capítulo do treino é muito importante, e ver há quanto tempo estão lá os treinadores e como é que é o grupo antes, a época passada e esta época. E pronto, mas também deixa essa parte para o Rodrigo, ele também tem mais experiência que nós no aspecto do treino e da análise, etc. Portanto. Sim, olha, eu acho que eu gosto sempre de fazer esse exercício porque nenhum treinador desaprendeu nada da sua carreira este ano, não é? Há coisas que estão a correr pior. Vemos o Liverpool também não está tão entusiasmante, tão brilhante, mas Klopp não deixou de ser um excelente treinador, tal como muitos outros pela Europa fora. Agora, é essa mesma questão. Eu acho que isto está tudo relacionado, o planeamento para a época. E o rendimento que não estamos a ver, e falando especificamente no caso do Benfica, as grandes apostas do Benfica para este ano foram o Waldschmidt, Darwin Núñez, Everton Cebolinha, e os dois centrais, Otamendi e Weigl, se formos pensar numa visão de investimento e de entrada imediata no 11. E desses cinco, apenas Otamendi conhece a nossa liga. Vamos ver para o Sporting, e os grandes investimentos do Sporting para este ano foram Pedro Gonçalves, Pote, já estava no Famalicão, Nuno Santos, já tinha muitos anos de Primeira Liga, Palhinha, que não foi um investimento, foi um regresso a casa, mas já conhece a nossa liga. Coates tem sido uma das grandes peças, apesar de já ter estado no plantel, já conhecia a liga. João Mário já conhecia a liga, e agora Paulinho, que também já conhecia a nossa liga. Ou seja, há ali um padrão de este ano, tudo o que querer, um pouco de mais adaptação, de mais tempo de aquisição de treino, vai demorar mais do que nos outros anos. E eu acho que nesse aspecto, mesmo as contratações do Porto, em termos de, eu sei que se bate muito, mas o Manafá, o Tony Martínez, Taremi é qualidade óbvia, mas Manafá, Nanu, o facto de irem buscar ao mercado nacional acaba por facilitar um pouco o processo de adaptação, mesmo que a qualidade possa não ser a melhor, mas eu continuo a achar que eles têm qualidade para o modelo que o Sérgio Conceição quer. E no caso do Benfica, acho que isso não tem acontecido, porque depois vemos também o Braga,
e as contratações foram muito, muito mais internas, Al-Musrati, Yuri Medeiros, e acaba por funcionar muito melhor. O Castro já conhecia a nossa liga e vemos que as contratações, os investimentos para a época tiveram um impacto imediato maior do que os do Benfica, e neste caso, para além de não terem tanto impacto, o investimento foi muito superior. Quanto à questão do treino, sim, eu continuo a achar que Jorge Jesus vive do treino e não tem tido esse tempo, é verdade. Mas os outros, tirando Ruben Amorim, se calhar os outros também não tiveram. E vemos o Porto e o Braga ligeiramente mais consistentes, a saber claramente o que querem fazer e a perderem menos pontos contra equipas menores e a terem uma consistência de jogo maior. Claro que há problemas de parte a parte, depois há a questão do Covid e isso este ano vai ser muito difícil algumas equipas contrariarem as adversidades que vão aparecer. Mas pá, eu continuo a achar que é divisão de culpas, lá, de responsabilidade entre planeamento da época, que não é só de um treinador, é de um clube, de uma direção, e depois sim, claro, a parte mais técnica que certamente está a falhar e que o Benfica ainda mostra muitas debilidades, apesar de termos visto uma evolução no último jogo, digamos, mais pressão, ligeira intensidade maior, mas ainda falta muito perceber quando acelerar, quando chegar perto da área contrária, ainda falta ver-se um jogo muito mecanizado, com hábitos do passado que não encaixam no que Jorge Jesus quer, e acho que há muitos problemas ainda por resolver para o Benfica. Vamos ver como é que a época progride. Sim, mas essa questão que estavas a referir, do imediatismo versus o futuro, digamos, é bastante pertinente, porque foi aquela reflexão que fizeste, e bem, as contratações do Benfica necessitariam de um maior período de adaptação do que todos os outros fizeram. Portanto, contratações de Porto, Braga e Sporting, e mesmo estendendo um pouco mais, mesmo o Paços de Ferreira, que está a fazer uma época brilhante, olhando para o 11 do Paços de Ferreira, creio que só o Jordi, se não estou em erro, é que ainda não tinha jogado no nosso campeonato. Portanto, essa questão é bastante pertinente e sem dúvida nenhuma que tens toda a razão. E lá está, é uma divisão de culpas. Essa necessidade, e também o Benfica acabou por ser aqui um pouco visado pela questão das eleições e a necessidade de o Vieira ter de fazer contratações de luxo e grandes nomes, em vez de, por exemplo, ir buscar jogadores do campeonato português. Mas agora, mesmo tendo já passado por este período todo, mesmo tendo já percebido que as coisas não estão a correr bem no Benfica, vai-se na mesma buscar o Lucas Veríssimo, por exemplo, quando é um jogador que vai chegar e vai ter de jogar. E agora vai sair algum dos centrais, vai sair Otamendi, vai sair Vertonghen, ou vai mesmo mudar para o tal sistema de três centrais. Mas lá está, mudando também para o sistema de três centrais, voltamos a cair no erro de ser necessário unidades de treino aquisitivas, porque são novas dinâmicas que se vão ter que implementar na equipa. Portanto, também até que ponto é que o Benfica não vai voltar a cair no mesmo erro e não haverá algum dissabor no decorrer desta temporada. Mas sim, mas deixa-me pegar aí para as transferências e para as contratações de início da época, porque é assim, claro que é um pouco fácil falar agora na questão das contratações e de buscar jogadores a Portugal, etc. Mas é assim, mas o que é que se expectava no início da época? O Benfica faz uma época péssima, como foi o ano passado. Muda treinador, vai buscar Jorge Jesus, quer buscar, tudo bem, está a questão das eleições, etc. Quer buscar reforços sonantes. Mas nós temos que pensar o seguinte: na próxima época, muito provavelmente, esperemos bem que sim, já estaremos em condições normais em termos de pandemia. Se não for normais, muito próximas da normalidade. Qual seria o planeamento para esta época? Ir reforçar setores específicos e posições específicas do plantel com jogadores que já estejam habituados à liga, que se calhar não iam. Tudo bem que podiam estar habituados à liga, mas se calhar não iam ter pouco rendimento, e hoje em dia estaríamos aqui a falar, pois, porque o Benfica foi buscar jogadores do campeonato português que tinham menos qualidade do que estrangeiros, que estão a ter pouco rendimento, devia ter investido no estrangeiro. Ou seja, vai acabar por ser, as culpas iam ser atribuídas às questões das transferências.
Porque se fosse, ou seja, a mensagem que eu também quero transmitir é que para o ano, se tudo estiver normal ou próximo da normalidade, e estes jogadores vão ter mais anos, mais tempo de primeira liga, tudo bem, mas também vão ter mais treinos aquisitivos, vão ter mais tempo para conhecer os colegas, mais tempo para conhecer o treinador e as suas ideias, do que sem ser esta rotina de jogo, treino, jogo. Ou seja, acho que o investimento também foi feito a olhar não só para esta época que ia ser atípica, mas também para a próxima época. Porque imaginemos que na próxima época, de facto, há muito mais tempo para treinar, há um calendário mais normal, digamos assim, não há Covid, ou há muito pouco Covid, e consegue-se ter mais tempo para treinar, as ideias a serem mais interiorizadas. E imaginemos que o Benfica até pode nem ser campeão, mas faz uma época muito boa. E vamos estar aqui a falar, pronto, ainda bem que se fez aquele investimento, ainda bem que se foi buscar o Cebolinha, o Darwin, o Waldschmidt, etc. Ou seja, acho que isto acaba por ser uma questão um pouco complicada de abordar esta. Menos no caso do Benfica, foi buscar tantos jogadores ao estrangeiro. Acho que é uma questão um bocado complicada, porque se calhar se a época tivesse a ser um pouco diferente, já estaríamos aqui a elogiar tudo e mais alguma coisa. Sim, eu nem acho, de todos os nomes que disse de grande investimento, para mim são todos grandes jogadores, até. Acho que não há nenhuma que seja claramente falhada de um jogador que não tem qualidade. Acho é que é diferente dares um ano de avanço com 30 milhões investidos ou dares um ano de avanço com 100 milhões investidos a perda da Liga dos Campeões por 2 anos consecutivos. Acho que é ligeiramente diferente. A eliminação com o PAOK, essas coisas todas. Acho que isso é diferente. E depois. Tudo bem, mas se eu no início da época dissesse assim, olha, nem digo por ser Benfica, digo o Clube X vai investir 100 milhões em jogadores estrangeiros, com alguns com provas dadas, outros com muita margem de progressão. Outro vai investir 30 milhões em jogadores de campeonato português que até são bons, mas se calhar não dão tantas garantias. Tu ias escolher os 100 milhões, não é? Do ponto de vista do investimento, ias escolher os 100 milhões. Mas o ano de pandemia é imprevisível. É imprevisível. Percebes? Não é. O Real Madrid não gastou dinheiro em transferências este ano e é o Real Madrid. Ou seja, estou a dizer num plano de vista de financeiro de sustentabilidade, porque acho que o que se questiona agora e o que eu vou ouvindo sobre o Benfica tem a ver com essa questão a longo prazo de será que está a acabar um ciclo, seja direção, seja treinador, seja vencedor da última década. Mas agora eu nem queria entrar muito só especificamente no Benfica. Achei que investi muito, especialmente nesta altura. Cebolinha foi um grande investimento. Está a jogar na posição que não é bem a sua, ou de uma forma, num papel que não é, que nunca jogou. Darwin, está a jogar da maneira como sempre jogou e está a ser criticado por isso. Ou seja, há ali uma questão que os jogadores foram contratados para renderem o máximo, mas será que conseguem render o máximo, tendo em conta as suas características, no que lhes é pedido agora? E acho que essa incompatibilidade é uma das coisas, no caso do Benfica, que não tem resultado. Depois, se olharmos para o Porto, acho que o Porto está a fazer o que é o Porto de Conceição. Eu acho que ainda está muito mais difícil. Ainda não sabemos o que é que o Sporting vai fazer esta jornada. Está muito mais difícil aproximar-se. Mas eu acho que é o Porto de Sérgio Conceição que está a pagar um pouco o plantel curto que tem, a meu ver. Tem um plantel ligeiramente curto, principalmente na defesa e no meio-campo. Sérgio Oliveira, Uribe vão chegar ao final do ano muito desgastados e principalmente com o Otávio de fora há algum tempo, porque não vejo Grujić nem mais ninguém ali para entrar destaca no meio-campo e na zona central. E depois. Num ataque fantástico, com Corona, Luís Dias, Taremi, Marega, muitas opções, tem faltado ali, nos momentos decisivos, como dissemos, a parte defensiva. Porque o Porto tem marcado golos, não há jogos em que o Porto não marque golos. Que me lembre, se calhar, o jogo um dos jogos com o Sporting, mas o Porto é sempre perigoso ofensivamente e tem resultado dessa forma. Depois. Tem a ver com a questão agora com o avessado, não marcou, mas foi um jogo bastante atípico. Mas o ataque não tem sido o que tem limitado o Porto, tem sido o contrário, tem sido a defesa, que era algo que não se esperava em Sérgio Conceição. Portanto, eu acho que é época atípica. Acho que o Benfica é um caso diferente de planeamento de novo treinador, mas de resto é saber viver com as circunstâncias
e também perceber que é um ano diferente e que muita coisa não vai correr como estamos habituados. André, e queria te perguntar se partilhas desta opinião do Rodrigo na questão do defensiva do Porto. Se sim, se partilhas, se achas que é uma questão de individualidades, ou seja, de Manafá, de Zaidu, que na teoria são os elementos mais fracos, ou se achas que é uma questão de processos, até pela perda de Alex Telles e de Danilo. E até de Otávio, que também garante equilíbrios defensivos, obviamente. Sim, essa questão do Otávio também é importante, porque muitas das vezes uma maior exposição ou menor exposição da linha defensiva deve-se muito ao trabalho dos homens da frente e muitas das vezes não se consegue ter essa percepção. Ou seja, se a linha da frente tiver uma ótima reação à perda, for uma equipa que pressiona bem e recupera muitas bolas logo na primeira fase ou segunda de construção do jogo do adversário, a linha defensiva acaba por não ter tanta exposição. E é isso que se vê no Sporting, porque olhando para aquela linha defensiva do Sporting, por exemplo, e comparando com Benfica e Porto, não é uma linha defensiva superior, bem pelo contrário. Agora, a grande diferença está no coletivo e principalmente nos homens da frente, que o Sporting trabalham muito e reagem muito bem à perda da bola e que no Porto, em determinados momentos, não se vê acontecer. E falaste bem aí no Otávio. O Otávio é um jogador que está sempre ligado ao jogo, tem uma reação à perda fenomenal e isso torna um jogador importante também para o processo defensivo da equipa e do treinador. E o Sérgio levou a mal as palavras do Vítor Pereira, mas a meu ver até foi um elogio, porque o Sérgio, nos 3 anos que teve de Futebol Clube do Porto, era das equipas mais fortes defensivamente, e isso não é uma crítica, não é dizer que a equipa é apenas e só defensivamente, não. Defender bem é uma das bases para conseguir ter sucesso, porque de que vale marcar 4 golos se depois vou sofrer 5? Não, lá está. Não consegui também perceber essa questão. E agora, não me parece que seja o problema das individualidades, se bem que as debilidades das individualidades no Futebol Clube do Porto estejam a ser mais vincadas e estejam mais à vista pela ineficácia do coletivo. Parece-me que seja um pouco por aí que tem que ser o caminho. O coletivo não está a funcionar, principalmente no processo defensivo, em que há falhas de pressão, há jogadores que não vão pressionar, há jogadores que não reagem à perda de bola como deveriam reagir, que depois é ultrapassada a primeira linha de pressão, fica a linha defensiva muito exposta e depois lá está. Acabam por vir ao de cima debilidades, seja de Manafá, seja de Zaidu, seja de Mbemba. E, portanto, para mim, a questão está mesmo no coletivo e não nas individualidades. Sim, olha, continuando nessa questão do Porto, até o ano passado vimos que o Porto era das equipas que melhor pressionava na Europa, a par com o Leverkusen, se não me engano. Mas lá está, temos que ver também que houve mudanças importantes, até no plantel, que podem contribuir um pouco para essa dificuldade. Taremi, apesar de ser um avançado que pressiona bem, é um avançado que não estava 100% rotinado com a equipa. Otávio agora estar lesionado é super influente para isso. Aliás, até dou a nota de Otávio. Para mim, a meu ver, o Otávio, eu gosto muito de Corona, mas o Otávio para mim é o melhor jogador da liga, porque é um jogador super completo e é fantástico. É o meu tipo de médio. Quando se lesionou era entre ele e Pedro Gonçalves, pela influência dos gols, estavam a ser os dois melhores jogadores da liga sem grandes dúvidas, a meu ver. Sim, Sim, eu nem. e vê-se só o jogo com o Farense, em que ele regressa e foi possivelmente dos melhores jogos que o Porto fez esta temporada. E ele também estava lá nesse 11, portanto, a importância que o Otávio tem. Sim, eu nem falo só pela influência direta nos golos, até falo mais pela questão de equilíbrios e por contribuir, equilíbrios defensivos e por contribuir no processo ofensivo, acho que é um jogador fantástico. Ou seja, e lá está, depois a questão da perda de Danilo também, a perda de Alex Telles, são perdas também que, juntando àquilo que estamos a falar da questão dos treinos, são perdas que também influenciam nesse processo da capacidade de pressão. Portanto, acho que a questão da habilidade defensiva do Porto também sofreram muitos golos ao início da época, o que também tem essa influência, que há margem para evolução.
Indo um bocadinho ao Sporting agora, vemos um Sporting super consistente, nem entrando tanto para a questão das contratações, foi mais no, nos aspectos de jogo. Ruben Amorim tem sempre as suas estratégias e o seu plano de jogo específico para, para o jogo em si, obviamente, mas vemos que não é uma equipa que tenha rotinas muito diferentes ou dinâmicas muito diferentes de jogo para jogo. É uma equipa consistente e nota-se muito, aquilo que eu noto muito é a questão psicológica do Sporting. Que, e nós falámos nisso noutros episódios, em que o Ruben Amorim tem o grupo na mão, e pronto, eu queria ver também a vossa perspectiva sobre isso, aquilo que mais destacam neste Sporting, seja tático ou não, e pronto, para também ter a vossa perspectiva de onde é que vem este Sporting a terminar no topo da tabela. Será que vamos ver o Sporting com esta diferença pontual para Porto e para Benfica? Se vai ser maior, se vai ser menor, o que é que vocês acham? Olha, eu acho que devemos e o Sporting merece muito que se fale do trabalho fantástico que está a ser este ano. Tenta-se arranjar algumas desculpas para o sucesso do Sporting, como não existir público ou o facto do calendário. Acho que não são desculpas, é o que é, e o Sporting está a fazer o melhor dentro das condições que tem. O Sporting não conseguiu entrar nas competições europeias. Eu acho que só tem a perder com isso, mas a partir do momento em que tem mais tempo para treinar e jogar, se fizesse um mau trabalho, não estaria em primeiro, de certeza. Portanto, taticamente, acho que a equipa está a evoluir, e a chegada de Paulinho acho que é o elemento-chave para trazer alguma variabilidade àquilo que é o jogo do Sporting, que, a meu ver, dependia muito do ataque às costas da defesa e dos movimentos verticais de TT, do Sporar, do Nuno Santos. E acho que agora, com o Paulinho, as coisas irão mudar, tendo mais opções para jogar por dentro. Tanto Pedro Gonçalves também irá aparecer em zonas diferentes. Paulinho vai andar um pouco por todo o campo, como é o estilo dele, mas vai abrir espaço para esses tais movimentos. E, portanto, acho que é o elemento certo para trazer alguma variabilidade em termos de jogo ofensivo, principalmente. Depois, em termos de liderança, eu já conheço, e vocês sabem, eu gosto muito do trabalho do Ruben Amorim. Tive o prazer de ver de perto os primeiros tempos no Casa Pia, até. E como jogador, já gostava bastante da mentalidade dele, e identifico-me bastante. E acho que o trabalho dele tem sido aquilo que ele é, que é um profissional, um bom profissional, muito direto, sabe o que quer, sabe exigir dos seus jogadores. Muito frontal, e faz bem ao nosso futebol, a maneira como ele fala do jogo, a maneira como comunica com os jornalistas, a mensagem que passa, e tentar perceber o que é que ele diz e porque é que ele diz, e que efeito poderá ter no grupo. Acho que é um jovem treinador que sabe muito bem o que anda cá a fazer, e tem sido muito bom ver este Sporting. Tem o grupo na mão, como disseste, Eduardo. Parece-me que sim. O Sporting tem ali 15, 16, 17 jogadores prontos para jogar a qualquer altura, o que é muito bom. Não há grandes diferenças, e esse acho que é um belo exemplo para os plantéis dos rivais, que é, se tirarmos Nuno Santos e pusermos Tiago Tomás, se tirarmos até o João Mário e pusermos Mateus Nunes, são jogadores diferentes, mas em termos de rendimento temos visto que a equipa não abala. Mesmo agora, a nível de Nuno Mendes e Antunes, claro que não é a mesma coisa, mas temos visto que as funções estão ali bem explícitas e sabem exatamente o que fazer. E com esses 15, 16 jogadores, tem um grupo bom, sem as expectativas e as exigências dos outros clubes, também é verdade, mas com um grupo fantástico, sabem ao que vieram, e até agora têm sido mesmo os justos líderes, melhor equipa em Portugal, melhor equipa a jogar em Portugal, na minha opinião. E sim, acho que Portugal precisa de um Sporting campeão. Não sei se vai acontecer, ainda falta muito tempo, mas Portugal precisa de um Sporting campeão, nem que seja para Benfica e Porto perceberem que as fórmulas do passado não resultam, que fazer os mínimos não resulta para garantirem os dois primeiros lugares ou a luta pelo título. E, portanto, tem sido um prazer ver este Sporting jogar e assumir-se como líder. Antes de deixar o André falar, queria só falar um bocadinho de Paulinho.
Espero bem que Paulinho renda, como tu estás a dizer que vai render, porque eu pus o Paulinho esta semana na minha fantasy. Pai, preciso mesmo dos pontos do Paulinho para ver se passa para primeiro lugar. Pronto, para ver se passa para primeiro lugar. Portanto, espero bem que estamos os dois a torcer para o Paulinho. André, força, estás à vontade. Não, foi mesmo isso que o Rodrigo resumiu muito bem. E o Sporting tem vindo a trabalhar bem desde a pré-época e desde o momento em que decidiu arrumar o balneário, por assim dizer, e fazer contratações cirúrgicas. E a contratação do Paulinho, lá está, é mais uma contratação cirúrgica, como vocês disseram e bem, porque a meu ver é um pouco a conjugação daquilo que oferece o TT e daquilo que oferecia o Sporar, é uma conjugação dos dois. E o jogo com o Marítimo, e logo nos minutos iniciais, se não foi no primeiro, segundo minuto de jogo em que o Antunes remata ao lado, comenta isso. A diferença do Sporar para o Paulinho é que o Sporar oferecia a linha de passe e bem, em que conseguia segurar a defesa, mas depois não tinha capacidade técnica para conseguir executar um passe de maior grau de dificuldade ou driblar até um adversário. E não, o Paulinho pega na bola, consegue driblar um adversário, consegue levantar a cabeça e colocar a bola na profundidade, explorando o Pote, explorando o Nuno Santos. E essa parece-me a mim o fator-chave e a grande necessidade que o Ruben tinha. E por isso é que insistiu tanto que tinha que ser o Paulinho. Agora, vamos ver se vai corresponder a tantas expectativas que foram criadas, não só pela direção do Sporting, mas também pelo seu treinador, em termos daquilo que são os números dele, em termos de golo e de materialização do seu jogo. Em relação ao restante e ao grupo de trabalho do Sporting, é um grupo de trabalho que está a fazer o seu percurso, assente na liderança que o Rodrigo falou e bem do Ruben. Portanto, um treinador que é exigente, é muito exigente, de certeza absoluta que nos seus treinos coloca uma intensidade e uma pressão nos jogadores muito, muito forte, à imagem também daquilo que foram as suas referências enquanto jogador, ele já falou disso também. E o grupo de trabalho está a catar as ideias do treinador e está a entrar nesse espírito de conquista. E o Sporting parece que cada vez mais está a ganhar com facilidade, não está a ganhar com dificuldade. Aquilo que dá ideia no decorrer dos jogos do Sporting era um bocadinho aquilo que se via no, nos outros anos em Porto e Benfica, que dê por onde der. Vai entrar, a bola vai entrar e o Sporting vai acabar por marcar e vai acabar por vencer o seu jogo. Agora, resta perceber se este grupo de trabalho terá arcabouço para aguentar até ao fim a pressão que vai ser cada vez maior por parte de Porto, Braga e Benfica, porque vão andar ali atrás a morder os calcanhares ao Sporting, que esta jornada resta ver o que é que vai fazer, mas que pode abrir uma vantagem muito, muito grande e muito positiva, e lá está. Quando se vai à frente é sempre bom e depende apenas de si para finalmente, pode-se dizer assim, o Sporting voltar a ser campeão. E queria agora partir um bocadinho para o Braga. Falámos pouco deles e também têm direito. Sobre o Braga, queria-vos perguntar, porque aqui várias questões queria levantar aqui. É a questão defensiva, desde logo. A meu ver, acho curto, não só em questão de dinâmicas, mas em questão de qualidade individual. Gosto de Turmena, David Carmo e de Raul Silva já não sou grande fã, mas tenho gostado de ver, pronto, pelo menos no início da época, gostado de ver Sequeira como terceiro central dentro, pronto, da dinâmica que trabalhava implementa em campo. Gosto de ver, e depois também há a questão do Galeano fazer a linha toda quando joga, porque se for necessário fechar numa linha de 5, o Noto já tem algumas dificuldades, apesar de ser bom depois na transição ofensiva. E depois também vos queria perguntar, porque o Braga sofreu algumas alterações do plantel agora em janeiro, não é? Sobretudo depois com a saída de Paulinho, obviamente, que é uma saída de enorme peso. Chega Borja para a defesa, o dá sempre, vou utilizar a expressão que dá sempre jeito, que também não é assim um jogador que eu valorizo muito na minha ótica. E depois ganha para a frente de ataque Sporar. Tem Abel Ruiz, que me parece que vai ser o titular e parece-me o jogador mais superior. Eu de Sporar, sinceramente, não vejo grandes coisas. Acho que até
Posso estar a ser um pouco injusto com ele e se calhar passar uma mensagem errada, mas eu vejo-se suporar bom ponta de lança, no sentido em que faz coisas interessantes, só que falha em meter a bola na baliza. Acho que é um pouco por aí que lhes falha enquanto ponta de lança. Mas pronto, mas queria ver a vossa opinião. O que é que vocês acham deste Braga? Aspectos defensivos, ofensivos? O que é que acham do Carvalhal? Onde é que pode parar? Preparação da época? Estão à vontade para falar aquilo que vocês quiserem. André, força, André. Não, ia só acrescentar aí essa questão do Sporar, porque o Eduardo disse bem, é um excelente ponta de lança, mas que na sua relação com o gol parece que está divorciado. E portanto, quando um ponta de lança está divorciado com o gol, torna-se difícil que consiga trazer rendimento para a sua equipa. Mas força, Rodrigo. Não, olha, sobre o Braga, eu acho que o principal tem sido um plano bem executado ao longo de vários anos. Acho que a chegada de Carvalhal pode potenciar a equipa para outro nível de qualidade de jogo. Acho que há muitos problemas defensivos, coletivos e individuais ainda, principalmente individuais, e isto já se viu na época passada com o Ruben Amorim, com Abel, com Sapinto, já se via estes problemas individuais. Às vezes, principalmente nos jogos grandes, dá a ideia que os centrais do Braga ouvem Carvalhal a dizer que temos que estar concentrados 90 minutos e eles dividem pelos três e cada um só está concentrado 30 minutos e do nada aparece um penalti ou um golo oferecido de cada um dos centrais. Isto Ou são uma boa problemas de expulsão três. também. Exato. Uma expulsão, um golo oferecido, recuperar mal na linha defensiva, gestos mais técnicos, problemas psicológicos, de concentração, tudo. E torna-se sempre difícil. Acho que não é só culpa dos jogadores. Pareceu-me logo desde o início que os centrais do Braga eram de nível mais curto do que aquilo que a equipa poderia ambicionar. Quanto às contratações, acho que se mexeu muito bem. E naquela ótica que falámos no início de ir buscar jogadores, como que se costuma dizer agora, cirúrgicos para as posições que precisava. Borja, não entendo muito bem como é que irá ter espaço com Sequeira a jogar. Se calhar há alguns jogos que Sequeira possa jogar mais à frente. Borja entra para central, que eu acho que é onde ele irá atuar mais, central pela esquerda, numa linha de três. Lucas Piazon, uma excelente, excelente contratação, que eu acho que é um jogador que até podia ter, se calhar tirando o Futebol Clube do Porto, tinha lugar nas outras três equipas do top 4, porque é um jogador que percebe muito bem o jogo, movimenta-se bem, muito forte tecnicamente, forte no último passo, e ontem vimos uma excelente assistência para Gaetan. E depois, se parar, também já conhece o campeonato, pode não ser a primeira opção, mas para a segunda opção parece-me bem, trabalha para o grupo. O Braga não precisa propriamente do seu avançado para marcar golos, o que é algo bom, porque vimos que o Paulinho tinha três golos na liga, no momento em que saiu, e isso é uma vantagem para Sporar, a meu ver, porque ele afasta-se muito, quando se afasta muito das zonas centrais, acaba por perder a proximidade com o golo. Mas depois Ricardo Horta é o líder desta equipa. Fran Sérgio, acho que vai ganhar alguma relevância agora nesta segunda metade. A primeira metade foi um bocado inconsistente, nem sempre titular, às vezes joga nos três da frente e depois ajuda como terceiro médio. Mas é uma equipa que tem, a certa altura, eu até descrevi como uma equipa que tem o futebol mais entusiasmante em Portugal. E isto acho que foi ali por volta de dezembro. O Braga estava numa excelente forma e a jogar muito bem, e todas as outras equipas passavam por algumas dificuldades. Neste momento, é um Braga que está a lutar pela pré-qualificação para a Liga dos Campeões, a meu ver, e que tem que se esforçar mesmo, porque não sabemos como é que vai ser o quarto lugar este ano, se dá direito ou não à Liga Europa, depende da Taça de Portugal. E o Braga ir para a terceira competição, para a Liga Europa não, para a terceira competição, a Conference League. O Braga passar de poder ir à Liga dos Campeões para essa terceira competição europeia, acho que era um desfalque enorme nas ambições do clube e no projeto que tem sido feito pelo Braga ao longo dos tempos. Sim, essa questão da Conference League, que na próxima temporada já vai passar a existir e vai haver uma organização diferente na Liga dos Campeões e na Liga Europa. Se bem que essa Conference League até
pode não ser o pior cenário para os clubes portugueses. Vamos imaginar um cenário, obviamente, preferencialmente Liga dos Campeões, sem dúvida alguma, mas depois há que terem atenção também que estão Liga Europa e que estão Conference League, porque não diria que é muito provável que uma equipa portuguesa consiga ganhar a Conference League, mas se nos lembrarmos das equipas portuguesas que atingiram as últimas fases, sobretudo da Liga Europa, não vejo por que não, pode conquistar uma Conference League, apesar de ser pronto, neste momento uma Liga ainda de baixo nível, digamos assim, entre aspas. É sempre um título europeu e era sempre interessante ver. A questão do Braga, que eu também acho, é que eu partilhei da tua opinião na altura, Rodrigo. O Braga sempre foi uma das equipas mais entusiasmantes para mim este ano e continua a ser, não é? Porque eles vêm de um 4-0 ao Moreirense, 2-1 ao Portimonense e 1-2-2 com o Porto. Portanto, são três resultados bons, a meu ver. Se calhar o 2-1 ao Portimonense pode ser curto, mas não vejo porque é que é um mau resultado. Mas acho que é um Braga que continua a praticar um futebol interessante. É uma equipa que tem dinâmicas que eu gosto muito, tem um futebol que eu gosto. Agora sim, os problemas defensivos existem, são bastante graves, mas não sei até que ponto é que, mesmo que fossem uma equipa que tivesse algumas contratações, digamos, interessantes para a linha defensiva, se fosse uma equipa que conseguiria competir para um primeiro lugar. Isto porque, não sei, eu gostava de acreditar, gostava que sim, porque, pronto, além de gostar do Braga, obviamente, enquanto equipa, é sempre mais competitivo, torna a Liga mais competitiva e tudo que torna a Liga mais competitiva para mim é bom. Mas vemos o Porto e Benfica sempre com bons investimentos, sempre com exibições regulares e classificações regulares, o Sporting agora a crescer bastante. Eu vejo dificuldades nesse Braga, eu vejo que acho que a luta para já. Vai ser sempre pelo terceiro lugar, ou até pelo segundo, dependendo do decorrer da época. Mas também queria ver a vossa opinião sobre isso. Vem o Braga a ser campeão esta década, ou nos próximos 5 anos, se calhar esta década já estou a puxar muito, nos próximos 5 anos, ou então o que é que precisam, o que é que acham que o Braga precisa, não só de contratações, mas também de grupo no geral, para ser campeão? Posso começar contigo, André, que já estás caladinho há muito tempo. Isso é uma questão de quase futurismo, e torna-se complicado porque nem o mais convincente dos adeptos do Sporting, ou ambicioso, se quiserem, poderia dizer que o Sporting iria estar neste momento com esta vantagem pontual de 5 pontos que se podem tornar 8 para o Futebol Clube do Porto. Portanto, nem o mais fanático dos adeptos poderia dizer. Portanto, de um momento para o outro também pode aparecer um Braga, como apareceu, por exemplo, um Leicester em Inglaterra. Portanto, são épocas que podem ser diferentes e lá está, boas campanhas podem aparecer, mas este Braga tem vindo a fazer um trabalho extraordinário, um projeto muito muito ambicioso, e o Salvador, presidente do Braga, tem feito um trabalho extraordinário e tem que ter todo o mérito, mas depois por vezes acaba por cometer alguns erros, inclusive de gestão, que não são compreensíveis. E aquela declaração que faz após a derrota com o Sporting para a Taça da Liga, dizendo que o Braga é um clube maior que o Sporting, são declarações que acabam por ser desnecessárias, porque nem sequer tem que se comparar com o Sporting, com o Benfica ou com o Porto. Acaba por ser desnecessário. O Braga tem que fazer o seu trabalho, tem que crescer da forma sustentada que está a crescer, mesmo em termos de infraestruturas, como está a crescer ao nível da sua academia. Tem de começar a colher os frutos que esse investimento na academia deu, e apostar nos seus jovens, que partem da equipa de sub-23, da equipa B, onde há muita qualidade, e cada vez mais começam a chegar jogadores à equipa principal e têm de potenciar. E esse terá de ser o caminho. Não, o Braga não tem de estar a comparar-se com outros clubes, quando tem fazer é o seu trabalho de casa, e tem muita matéria-prima para trabalhar e para poder potenciar, e depois acaba por dar estes tiros nos pés que acabam por ser algo incompreensíveis. Mas acho que será um pouco complicado o Braga vir a ser campeão no, nos próximos anos, até porque, se olhando para a classificação neste momento e terminando assim, e se o Sporting for campeão,
Porto e Benfica vão responder e vão querer repostar automaticamente na próxima temporada, e acredito que iremos ver grandes investimentos, grandes mudanças, e Benfica e Porto na próxima temporada irão dar o tudo ou nada. Juntamente com o Sporting, equipa campeã, partirá sempre como candidato ao título na época seguinte. Portanto, para mim, e se pudesse escolher, seria o Sporting campeão, pelo que o Rodrigo também já disse, para que o campeonato português voltasse a ter animação, e na próxima temporada iria ser animado, com duas equipas a quererem reconquistar, o Sporting a querer manter o título e o Braga a tentar intrometer-se nessa luta. Mas acho que vai ser difícil para o Braga ainda dar o salto qualitativo e poder chegar ainda mais perto do título. Mas, só dar aqui uma ressalva, Carvalhal disse que, por norma, as suas equipas fazem sempre segundas voltas melhores. Portanto, olhando neste momento para a classificação, o Braga está a 3 pontos do segundo lugar e a 8 do primeiro com mais um jogo. Portanto, fazendo uma segunda volta ainda melhor do que esta primeira, que a meu ver já é bastante positiva, teremos um Braga a andar lá muito perto, isso sem dúvida. Sim, e eu queria propor aqui um exercício a propósito disso do Braga ser campeão, que era, se nós olharmos, não vou dizer 10 anos, porque 10 anos foi a época que eles foram à final da Liga Europa, mas um bocadinho antes, não me lembro de ninguém ver o Braga como uma equipa que pudesse lutar durante uma década sempre ali para o terceiro ou quarto lugar. Ou seja, eu acho que o trabalho que o Braga tem feito na última década, e 10, 12 anos por aí, tem sido excelente. O clube subiu exponencialmente, tornou-se um grande, tornou-se uma equipa que está sempre ali no top 4, no top 3, tem vindo a melhorar a equipa ao longo dos anos, tem projetos interessantes, é uma equipa que joga, por norma, joga quase sempre bem, tem treinadores com uma ideias positivas. Ou seja, aquilo que me dá a entender é, estes últimos 10, 12 anos foram para crescer o clube, de facto, e cimentar o clube, tipo, ok, estamos aqui, top 4, top 3. Estes próximos 10 anos podem vir a ser muito intrigantes, porque se nós pensarmos bem, o Braga pode começar a investir mais, a tentar vender mais para depois reinvestir na equipa e buscar jogadores já, que vemos Porto e Benfica habituados a ir buscar, jogadores de 10, 15 milhões por aí, quem sabe. Ou seja, esse processo também de evolução financeira pode começar a existir nos próximos 10 anos. Pode começar a ir buscar jogadores ainda de mais calibre, pode construir equipas ainda melhores. Eu, sinceramente, próximos 10 anos é obviamente que é uma postura muito futurista, como estavas a dizer, André, para ver, mas eu sinceramente vejo o Braga nos próximos 10 anos a ser campeão, e até vou guardar este episódio de podcast para 2031 ter a certeza que se o Braga for campeão eu poder publicar isso e pronto, introduzir-me como adivinho. Mas pronto, Rodrigo, também querias falar aí sobre a questão do Braga, portanto passo-te assim também a palavra para dares aí a tua opinião. Mas deixem-me só dizer mais uma pequena coisa, é que essa questão do investimento é o ponto fundamental, porque o Braga nestes últimos anos tem canalizado o seu investimento para as infraestruturas e dotar o clube de grandes infraestruturas, seja ao nível da academia, mesmo a nível de equipas técnicas. Portanto, agora que está tudo tratado nesse departamento das infraestruturas, começar a canalizar o seu investimento para a equipa principal e na contratação de jogadores e potenciando os jogadores que já tem que ser por aí o caminho. E aí sim, agora se aparecerem grandes investimentos e conseguirem realizar grandes vendas, aí sim podem dar o salto. Sim, eu acho que o papel do Braga tem sido muito bom, muito importante no nosso futebol. Nunca vi o Braga, em nenhuma época vi o Braga como começar uma época como candidato ao título. Acho que isso é muito difícil de acontecer, não tem essa responsabilidade, não tem essa ambição tem, mas não tem essas expectativas depositadas no clube. Acho que o Braga este ano, por exemplo, sim, está a 3 pontos do segundo lugar, mas num ano em que o segundo lugar já perdeu muito mais pontos do que é normal. Acho que era um daqueles anos em que o Braga, se conseguisse ser um pouco mais regular, podia ter ameaçado ainda mais essa situação de segundo lugar e talvez até aproximar-se do primeiro. Não aconteceu. Mas acho que o Braga, em Portugal, está um pouco como está o Tottenham em Inglaterra. É um clube que está cada vez mais a cimentar-se no topo. Não é candidato a nada no início de cada época, mas sabemos que vai lá estar metido e que em jogos grandes vai tirar pontos aos candidatos, que vai aproveitar qualquer
qualquer época mal planeada dos restantes clubes para subir posições e quer estar no, na Liga dos Campeões e nas melhores competições. Com isso vai ganhando não só dinheiro, mas reputação, vai formando melhores jogadores, vai criando melhores jogadores, melhores treinadores e tem sido um belo clube nos últimos, como estavas a dizer, Eduardo, nos últimos 12, 13 anos. Tem sido um clube que tem feito as coisas muito bem e pronto, eu acho que pode acontecer o Braga ser campeão, acho difícil. Também ninguém diria que se calhar o Sporting ia estar com 9 pontos, com 9 não, já são mais, pontos de avanço sobre o segundo lugar e está neste momento, portanto nunca sabemos o que pode acontecer. Um plano bem estruturado já há alguns anos e a qualquer altura podia. Acho que não é esse o objetivo, nem deve ser o objetivo de António Salvador, e muita coisa tem sido bem feita para manter o clube no top 4, que é algo muito importante em Portugal, mas que esperamos que o Vitória consiga reerguer-se destes últimos anos não tão bons e aproximar-se do topo. Quem sabe, não tem sido uma época fácil, mas o Boa Vista com estas ideias de projetos também possa aproximar-se. Passo de Ferreira, Rio Ave, clubes que têm trabalhado bem para o campeonato também ser mais competitivo e ter mais equipas a fazer as coisas muito bem e a manterem-se perto dos lugares europeus. Muito bem, acho que estamos conversados sobre os nossos quatro grandes e sobre esta semana muito importante e decisiva. Decisiva não, mas muito importante para o nosso campeonato português. Resta agradecer ao Rodrigo, o nosso convidado. André, também agradecer a tua presença. Hoje roubei o teu lugar de moderação, mas acho que fiz um bom trabalho. Pois se me deixares moderar outra vez numa próxima altura, eu ia gostar muito. Não, estás a um bom nível, estás otimamente, e eu até tenho que ter cuidado, tenho que começar a trabalhar mais para não roubares o lugar. Mas também agradecer ao Rodrigo, e acho que foi um episódio muito interessante e uma excelente conversa. Sim, obrigado aos dois. Foi sem dúvida muito bom. Acho que têm feito um excelente trabalho na nova cara do Bola ao Meio. Acho que gosto muito das vossas rubricas. Estou interessado para ver o Eduardo como moderador mais vezes. Tem um talento natural para a coisa e foi um prazer, já sabem. Sempre que precisarem de mim ou que se lembrarem de mim, eu provavelmente irei estar disponível. Queria só deixar uma nota que o Eduardo agora disse. Falámos dos quatro grandes. Eu não considero o Braga o quarto grande. Acho que não se devia falar assim, porque senão tínhamos que considerar o Belenenses, que teve décadas de sucesso, o Boa Vista, que ganhou o título, e o Belenenses também ganhou um título nacional como quartos grandes. Acho que o Braga tem sido o quarto melhor clube nos últimos anos, mas acho que pela história e pelos títulos não se aproxima Desse título de quarto grande do futebol nacional. Mas isto já são os meus preciosismos do futebol. Muito bem, terminamos então assim com um elogio do Rodrigo ao nosso podcast e depois uma crítica ao moderador, mas pronto, não se passa nada. Espero que tenham gostado. Não podemos fingir tanto que as coisas correm assim tão bem entre nós. É, exatamente. Há aqui muitas divergências, parece muito bonito, mas depois no fundo há muitas divergências. Não, estou a brincar, espero que tenham gostado do episódio, sintam-se livres também para partilhar e dar as vossas opiniões nas redes sociais da ProScout, e espero que tenham gostado e até uma próxima. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam a ProScout nas redes sociais, em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, e principalmente no nosso site, em www.proscout.pt. Até à próxima!